Aí, virei membro do Flow. Salve, rapaziada. Estamos ao vivo para mais um Podpah. Muito feliz. Né, Mítico? Com dia certeza, bom hoje, né? O dia da alegria do brasileiro. Estamos aqui com ele, nosso convidado ilustríssimo. Ele, Nicolas. Como é que você tá? Que isso, Renatinha? A primeira coisa que o cara fala no programa é isso. Tá de noite, né? Bom dia. Bom dia. Tudo bem com vocês? Ah, vou só rir hoje, mano. Mano, ele não Que fala coisa. nada, eu já racho o bico dele, mano. Ai, bom lombrar hoje, vambora. Você veio pra São Paulo só pra participar do podcast? Somente. Caramba, tão importante, hein? Ô, mano, vocês são importantes, mano. E por que você demorou tanto pra vir, ô palhaço? Ah, mano, tá fazendo gracinha. Tava de gracinha. Tava fazendo gracinha. Não, ele pra responder de só mês meu em mês. Deus. Você fumou um beck no Mineirão, né? Fumei, mano. No banco de reserva, velho. Ainda Sério? deixei uma ponta lá pro treinador ver lá e falar, credo! Quem é o jogador maconheiro aqui? E alguém deve ter tomado um esporro. Ô, imagina, viado, o treinador vendo um Becker no bagulho. Era nós. Aí o segurança, vai embora, vai embora. Eu falei, eu não, eu tô com o Jonga, dá licença, só. Aí o Jonga já, ué, é nós mesmo. Joga manda em Minas Gerais, né, mano? Tem condição não, velho. Você é fã de Água Viva? Ô, mano, tipo assim, eu já tomei um choque. De água viva? A água viva não queima. Ah, A sua você tava... já tomou um choque de água viva? Tive que mijar em mim mesmo, pai. Como que foi isso? Não, na praia? Eu na praia lá achando que eu tava bangu. Beleza, né, pai? De repente só um zoom. É tipo um taser debaixo d'água. Aí eu, sei lá, criança inocente, pô. Minha perna paralisou, filho. Falei, que porra é essa, meu filho? O que tem dentro da água aqui? Que não sei o que pega. Aí eu saí lá e veio o salva-vidas, essa é água viva. Falei, nossa senhora. Na hora eu já pensei no Bob Esponja, pô. Falei, cadê a rede? Aí ele, a solução é você mijar no você mesmo. Aí eu falei, foda-se, mijar na merda, abre o dedo, filho. Já mijei Ô, Mickey. Opa. Mijou? Aí, mijei em mim mesmo. E eu vou te falar, alivia. Na hora. Caralho. Eu falei, que isso, gente? Mas onde tinha pegado a água viva que te eletrocutou? Ah, tava no meio do mar, né? Você tá ligado? Não. E qual local do seu corpo pegou, caralho? Ah, mano, sério, isso é sério mesmo, mano? Na perna, gente. Paralisou minha perna, mano. E ardia. Solução, você mijar no você mesmo. Eu falei, agora. Aí foi descendo. Aí resolveu. Queria falar essa nojeira aqui. Né? Do nada, a primeira história aí, a água viva que deu choque nele. Água viva é um taser de aquático, né? É um taser. Só não dá o zzz. Mas sempre quando a minha mulher vai lá em casa, eu, rapaziada, vão arrumar meu quarto, pelo amor de Deus, que a Mariana tá chegando aí e o quarto tem que tá 0 bala. Porque é a baguncinha. É aquele tal, tipo, não repara a bagunça. O cara que fala isso sabe que a bagunça tá lá, mano. Não existe isso, não. Prato de comida no chão, embalagem. Formiga, larva. Chinelo, Formiga. tênis jogado. Chulé. Você tem muito chulé? Eu não tenho chulé, não. Comprei um tênis pé top. Mariana, te amo, falou? Renatinha tá na sua barriga aí. Nossa filha é sacana. Vai ser nem Renata, vai ser Renatinha. Eu preferi Renatinha, mas vai ter que ser Renata. Imagina na identidade dela, Renatinha.
Ia Que ser bom bonitinha, demais. ela ia tirar uma onda. Olha lá, a Renatinha. Ela com 20 anos, olha a Renatinha lá. Não, mano. foda quando tiver uns 70, né, velho? Dá nada não. Renatinha. A dona Renatinha. A dona Renatinha. É. Porque todo mundo fala que quando vem um bebê, a vida muda Você pra tem, caralho. você tem filho? Não. Ele mandou um gra. Ele mandou um gra. Eu não quis continuar a minha frase, né? Não. Não. Ah, o que Tá aconteceu? louco. Vocês deram uma risada, até vim correndo. É porque Balancei rápido assim, vim correndo. negócio de ter filho, entendeu? Aí eu perguntei pra ele assim, você tem filho? Ele, não. Ele não tem certeza. Você não tem certeza? Aí caralho. ele ia falar, graças a Deus. É, eu falei, graças a Deus, não. Eu falei, não, Porque tem o meu alter ego que chama Sinuca. Tá ligado? Nuca? Sinuca. Sinuca. Aí a gente vai criando esses alter ego pra gente poder fazer qualquer tipo de música que a gente quiser e foda-se. Então o Sidoca, né, que sou eu, tem o Sinuca, tem o Sucata e tem o Sinopse. Porra, como que é o sinopse? Ele conta o que vai pegar. Mano, foi uma satisfação imensa conhecer o Vino, tá ligado? Tomar Dolim. Você tomou? Lógico. Caralho, então você ficou em câmera lenta, mano. Ah, mas eu tô acostumado, copinho rosa. Você ficou com... A primeira vez, É. quer falar? Primeira vez, eu, BP, Cris, Ainda tá entregando todo mundo. tô mesmo. Tô igual o 6ix9ine aqui. Eu acordei, mano, sem brava, no canto da porta, não lembro de porra nenhuma que aconteceu. O BP acordou na casinha dos gatos. Só sei que foi bom demais, Mítico. Foi bom demais. Aí Mas depois- você é um cara que eu respeito muito seu drip. Seu drip é diferenciado. Meu drip. É. Ah, mano, eu gosto de vestir, tipo assim... Eu gosto de tampar a cara, né? Que eu sei que eu sou feio. Então, tipo assim, tampar a cara quanto mais, melhor, entendeu? E eu gosto de combinar as cores também dos bagulho. Mas... Mas eu gosto de vestir igual um ninja, na real. Entendi. A sua inspiração é ninja? Também. É, motociclista. Eu vi que você corta também as mangas do... Corto. Os pedacinhos da luva, né? É bom pra guardar uns trem depois. Só que meus adlib é mais, como eu posso dizer, é mais gritado, extravagante, elegante. Fala uma frase bonita aí. Perseverante. Perseverante, brilhante. Não brilhante, brilhante é meio arrogante, né? É não. Rimou até. Rimou. Inesquecível. Inesquecível, Impactante. inexplicável, Inexplicável. impecável, Indescritível. empacotável. Que não dá pra empacotar esse adlib, meu parceiro. Só você sabe fazer isso. E se eu for o Sedex? Chega em 15 horas. E aí... Você não quer uma cervejinha, não? Eu tô sentindo que ele... Doeu de mano. Caralho. Então, deixa eu falar um trem que talvez doa. Eu não tomo cerveja. Com todo respeito a todo mundo que bebe cerveja, eu acho que tem gosto de mijo de gato. Já vi muita gente Quem falando disse que é isso. ruim? Quê? Quem disse que é ruim mijo de gato? Porque você sempre fez um mumble ali, tá ligado? Porque às vezes a galera... Não era mumble, não? É mumble, mas só que tem coisa lá, mano. Não, eu sei que tem. Mas tem umas coisas que a galera não fica assim... Esse dog, o que que tava ali, mano? E a galera no show cantando? Você vê eles cantando e fica assim... Eu mandei mal, mas... me bater! Eu fico só... Mas... Grana! Fama! Mames! Ô, mano, é lindo demais, mano. Parece que a rapaziada canta só os adlib, velho. Agora eu entendi. Tá ligado? Eu fiquei imaginando Mas a tem galera músicas no show e do Sidoca, músicas. como é que fica. Mas tem músicas e músicas, entendeu? Tem umas que a rapaziada sabe cantar toda. Oi, por que você tá com esse fone branco? Você tá ouvindo um som aí? Não, é MC Mudinho, tá tocando nada. O cara prefere ficar com o fone dele. É o style. Entendeu? Ah, eu Ah. até esqueci. Me perdoa, falou. Agora ficou melhor? Ficou. Demorou, Deus abençoe. Não, ficou... Não, tava mais estiloso. Com... Ah, então... É nóis, então.
Aí, agora ficou estiloso. Chia, Deus abençoe. Você foi pra Amsterdã também? Foi demais, nossa senhora. Só que Amsterdã foi uma decepção com um amor ao mesmo tempo, cara. Como assim? A gente só gastou dinheiro em maconha. E aí o BP não sabia falar inglês, mas não sabe, na real. Aí ele queria a planta mais cheirosa, tá ligado? Aí ele chegava assim no cara, assim... Aí o cara... Sem falar nada. Não, sem falar nada. Citrus. Aí o cara, tipo... What the fuck? Maravilhoso lá, tá ligado? Você não entende nada que os outros falam, parece minhas músicas. Caralho, você se sentiu no seu Spotify. Em casa. Ô, mano, mas é... Tipo assim, eu acompanho vocês, entendeu? Eu acompanho o corre de vocês, entendeu? Eu até tenho uma esteira lá em casa lá que eu faço o corre direto. Essa piada foi um lixo. Mas é dessa Você que nós tá lá. gostamos. É, a gente Cê gosta tá da lá piada fazendo lixo. Você corre. quer ouvir uma piada lixo? Essa foi do sucata. Você quer ouvir uma piada lixo, horrorosa? Ninguém vai rir. Conta. Conta. Qual que é o nome do parente que se você chamar ele pra sua festa, ele não vai se recusar a ir? Bisavô. O vô. Boa noite a todo mundo. Rapaziada. Se inscreve no canal Pode Pau, o maior podcast do Brasil, do Aí, ó. planeta. Mãe dela Siga o fugiu. Sidoca.